jogo para você ligado na Globo. A arbitragem é de Nielson Nogueira Dias, o árbitro de Pernambuco. E vai tocando bola. Fez a defesa. Tenta achar o caminho para chegar à área. Trocam bola. Virou o jogo. Passou no primeiro lance, já foi cercado. E vai tocando bola. Virou o jogo. Vai arriscar o chute? A finalização foi muito displicente. Não era gol para perder. Cabeceou! Vai arriscar o chute? Olha o toque de cabeça pro gol! É um bom jogador, muito mais quantidade do que qualidade. É um jogador muito mais, muito aplicado na parte tática. Show! Nas discussões pós-jogo, durante a semana, todos falaram, ele perdeu o gol, né? Agora ele fez o que o atacante faz e tem certeza que vai comemorar, ó. Encheu o pé, falou, bom, vai estufar a rede. E se continuar assim, faz mais, porque existe uma fragilidade absurda e uma diferença muito grande entre as duas equipes. Vai fazer o cruzamento, tenta chegar no fundo. Quer a bola longe da área. Vai botar a bola dentro da área. Quer a bola longe da área. Fernandinho sofre a falta. Foi falta em cima dele. Trocam bola. Botou na frente. Boa bola, hein? E perceba pela reação da torcida. Na medida em que começa a tocar muito a bola, que o torcedor considera um toque lento, sem objetividade, vem uma chiadeira. Na hora que acelera, a torcida sobe junto. Trocam bola. Tenta achar o caminho para chegar à área. Acabou não dando certo o lance. Foi lá, deu duro, deu. Brigou pela bola, conseguiu ganhar. O árbitro apita o final do primeiro tempo. O show do intervalo começa com o Tino Marcos e com o Mauro Naves. Arme a bola, tentar pegar. Mais abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar. De peito. Boa bola, foi abusado e competente. Deu certo sem querer. Também para fazer o corte. Cabeceou! Faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar.
faz abertura para um espaço muito mais livre aqui para jogar. Bateu pro gol! Bate bem na bola, pega firme, dá um tapa pro fundo do gol. Tá absolutamente na temperatura que ele é. Boa bola, hein? Lindo lance. Olha que boa bola nas costas da zaga. Invadiu a área. Escanteio. Vai botar a bola dentro da área. Cruzamento feito. O goleiro foi lá em cima e pegou. Tem ninguém muito próximo dele. Cabeceou! A entrada desse jogador, eu acho que dá um algo mais, né? Porque além da habilidade, é um jogador que tem uma boa visão do jogo e pode fazer jogadas combinadas, não somente as jogadas individuais. Fernandinho. Lindo lance. Tenta organizar o lance. Foi falta em cima dele. Recebeu o cartão amarelo. É, deu uma pisada de respeito ali em cima do pé do. A bola já tinha passado e pega somente a perna do jogador. Muito bem aplicado o cartão. Bateu pro gol, bateu pra fora. Acabou não dando certo o lance. Quase teve a chance de fazer o gol nessa bola que passa pelo zagueiro. Globo, a gente se liga em você. Gol, um por todos, todos por uma. Passamos dos 40, quase 41 já. E o Bandeira está marcando o impedimento. Está impedido, Arnaldo? Impedimento estava um metro e meio, mais ou menos, na frente, no momento que toca na bola. Bom, o Bandeira não tinha impedimento não, né, Garcia? Não. Jogada normal, parece que o Marcelo Vangasso assinalou. Está impedido. Você estava falando então do... Olha só a defesa mal colocada, o passe foi feito para um jogador que veio de trás. E nesse momento o árbitro apita fim de jogo. Libertadores vai ser assunto, campeonato brasileiro e muitos outros temas serão conversados agora com as notícias.